E aí, galera, beleza? Estou aqui para mais um vídeo com vocês, e no vídeo de hoje eu tô aqui para mais um episódio da nossa série Construir Uma Cidade 2. E no vídeo de hoje, galera, a gente vai continuar o nosso projeto que a gente começou no episódio anterior de fazer um parque de diversões gigante aqui no Minecraft, beleza, pessoal? Exatamente, a gente vai continuar esse parque de diversões que tá aqui atrás de mim, ó. Como vocês estão percebendo, realmente gigantesco. Hoje a gente vai fazer a primeira construção lá dentro dele, beleza? Eu acho que vai ser a roda gigante, galera. Que realmente vai ser gigante, não é só no nome. Ela vai ser enorme aqui no Minecraft também, beleza, pessoal? Então, antes desse episódio começar, já deixa o seu joinha aí pra você apoiar a série e pro Mitch trazer cada vez mais episódios pra vocês. É muito importante você deixar o seu like pra apoiar. E agora, galera, chega de enrolação e vamos logo pro vídeo. Bora lá! Então, galera, pra quem não viu o último episódio, a gente fez tudo isso daqui que vocês estão vendo. Que, inclusive, deu muito trabalho mesmo, mas ficou pronto, galera. Olha só, a gente tem aqui, então, os muros, né, galera? Todos os muros, o nosso parque de diversões está todo murado, galera. Temos a entrada épica aqui do parque, como vocês estão percebendo, ó. Parecendo um castelo e tudo mais. Inclusive, toda essa parte de fora dele tem esse tema de castelo, né, galera? Um detalhe que é muito legal mesmo. E bom, agora a gente vai fazer, como eu disse pra vocês, a roda gigante, beleza? Provavelmente eu vou pegar algum exemplo aqui na internet de alguma roda gigante que já fizeram no Minecraft pra gente poder tá se baseando, né, galera? Mas primeiro, eu tenho que achar o meio dessa construção, tá ligado? Por quê, galera? Porque achando o meio dela, a gente pode fazer a roda gigante bem no meio aqui do parque, galera. Tipo, a atração principal do parque vai ser a roda gigante, tá ligado? Pra você olhar de longe, você já perceber que esse daqui é um parque de diversões. Então, pra gente poder achar esse meio, galera, eu não sei como é que eu vou fazer. Bom, a gente pode vir aqui e fazer de uma maneira inteligente, ó. A gente pode vir aqui, ó. A gente vai decorar esse número, ó, 2783, esse número lá em cima, tá escrito 2783 ali nas coordenadas, tá? E agora a gente vai seguir reto aqui até o outro lado, pronto. E agora a gente vai pegar aquele 2783 menos esse número aí, galera. Ó, já até uma dica pra vocês que, caso forem construir algo muito grande no Minecraft, façam essa conta, tá ligado? Pra você não ter que ir contando por um. Enfim, galera. Agora a gente vai fazer, ó, 2783 menos 2694 aqui na calculadora, que vai dar... Deu 89, galera. Tá, deu 89. Agora, o que a gente vai fazer, galera? A gente vai pegar esse 89 e vai dividir por 2. E vai dar mais ou menos aqui 44 ou 45 blocos pra gente achar o meio da construção. Então, vamos lá, galera. A gente começou contando a partir daqui. Então, a gente vai aqui, ó. Vai vir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu marcar aqui o 10. E a gente vai continuar contando até chegar no bloco 44 ou no bloco 45. Porque deu 44,5, tá ligado? Deu um número quebrado. Então, vamos lá, pessoal. Pronto, galera. Então, agora parece que a gente achou o meio da construção. Então, é exatamente ali no meio do parque, onde vai ter simplesmente a roda gigante. Tem um pequeníssimo problema, que é o seguinte. Bem na frente do nosso parque, no lugar onde a gente escolheu, tem uma mega construção bem alta, né? De 3 andares de altura, galera. Que é esse shopping. Então, talvez ele atrapalhe um pouco a ver, de fato, o parque de diversões. Mas tudo bem, galera. Isso é detalhe, tá ligado? E pra poder se inspirar pra fazer aqui a nossa roda gigante, a gente vai passar no parque de diversões lá da Meet City, beleza? E pra chegar lá, galera, a gente vai aqui dar um TP na coordenada 0. Provavelmente a gente vai cair na Nova City, exatamente. E agora a gente tem que continuar aqui pra frente, porque já vai chegar na cidade, tá? E ali na frente, galera, a gente já vai ter também o parque de diversões, que foi o único que eu fiz aqui na série, que foi o parque de diversões da Meet City. Inclusive, tem muita coisa aqui na Meet City que a gente pode fazer lá na Evolution City, então tem muita coisa mesmo. Olha só, galera, deu uma travada legal aqui. Mas olha só, pessoal, se liga só como é que eu fiz essa roda gigante na época. Eu fiz ela desse jeito, como vocês estão percebendo. Bem simplesona mesmo, né? É claro que a que a gente vai fazer hoje não vai ser assim, né? Ela vai ser bem maior, bem melhor. Só que é só pra gente ter uma noção de como que eu fiz, tá ligado? Eu fiz aqui uma haste que segura parada, né, e tudo mais.
Aqui, eu fiz tipo um pneu, né, galera? Com várias coisas aqui. E aqui, eu fiz um negócio redondo de uma cor azul. Que também combina com o nosso parque lá, né? Que as principais cores dele são azuis. Ah, antes que vocês perguntem por que, que tem uns creepers aqui do nada. É que antes eu utilizava um addon que substituía os creepers por pessoas. Só que hoje esse addon já não é mais atualizado. Inclusive aqui na Meat City tem muita coisa que tá desatualizada, galera. Porque a gente foi atualizando os addons e tudo mais e a Meat City foi ficando aí, tá ligado? E bom, pra quem quiser baixar o mapa e tal e tiver que se locomover de uma cidade pra outra, eu sempre digo pra vocês darem esse TP, mano. Você dá TP, tio, 0 pra ir lá pra Meat City. Aí, se você quiser voltar pra cá, pra Evolution, você dá o TP, tio, 3000. Beleza? Que você já chega aqui, porque são 3000 blocos de distância, uma coisa da outra. Agora, pessoal, vamos começar a construir a nossa roda gigante. Bora lá! Então, beleza, galera. Ó, o mais interessante aqui, mano, é que pra poder tá fazendo a nossa roda gigante, a gente vai estar utilizando exatamente as mesmas, os mesmos blocos que a gente já utilizou pra fazer os muros, tá ligado? Acho que vai ficar da hora, mano. Vai ficar, tipo, combinando, tá ligado? Então aqui que a gente já achou o meio aqui assim, né? Fazer uma plataforma aqui, ó, ao redor desse meio que a gente achou, tá? Então a gente pode fazer aqui, ó, com 3 blocos de distância. Aqui também. Tipo, essa plataforma vai ter que ser bem maior, porque basicamente a gente vai aí tá fazendo uma parada muito grande, né? Tipo, vai ser gigante essa roda gigante. Então vai precisar de um grande espaço. Mas mesmo assim, galera, eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer diferente. Eu não vou fazer nenhuma plataforma, tá? Eu vou pular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá, eu acho que eu vou pra 15 blocos aqui, ó. E aqui a gente coloca um bloco, tá? A gente faz a mesma coisa do outro lado, ó. Tem que ser o mesmo tamanho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E aqui no 16 a gente coloca, tá? Isso aqui é só um teste, galera. Eu tenho que testar aqui pra fazer a parada direito. Então, ó, a gente vai subir 2 blocos assim, tá? A gente vai subindo 2 blocos, ó. Desse jeito aqui, vai subindo 2 blocos. Até chegar ali no meio, ó. Chegando ali no meio, tem que dar certinho, tá ligado? E como eu escolhi esse número 15, pô, sem saber se ia dar certo, eu não sei se vai ficar muito alto, se é muito, mas vamos tentar aqui, ó. Vai subir essa parada aqui pra gente poder ter referência, beleza? Ó, estamos quase chegando lá, como vocês estão percebendo. Vamos ver se esse negócio vai ficar grande demais, tipo, ao ponto da gente não conseguir nem fazer ela, tá ligado? Não, eu acho que não tá tão grande. Eu acho que tá proporcional ao tamanho do parque, né? Então, aqui do outro lado a gente vai fazer a mesma coisa, tá? Mesma coisa que a gente fez lá, a gente vai fazer aqui. Então, pessoal, agora eu já consegui fazer aqui, mais ou menos, o tamanho que vai ficar a nossa roda gigante no Minecraft. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá ficando. Mas antes, se você tá assistindo o vídeo até agora, já aproveita e se inscreve aqui no canal do Meat, beleza? Pra você virar um mito ou uma mita agora mesmo, tem vídeo todos os dias pra você. Aqui no canal você não fica sem conteúdo, então já se inscreve aí e se você tá gostando desse vídeo, com certeza você vai gostar dos próximos. Então já se inscreve pra não perder mais nenhum, beleza, galera? E também pra você ver como que vai ficar esse projeto quando ele tiver terminado. E só mais uma coisinha, galera. Se você tá assistindo o vídeo até agora, significa que você tá curtindo o canal, né? Você gosta do canal. Então dá um apoio indo lá na loja do Meat, sempre aparece todas as estampas abaixo aí dos vídeos pra vocês. Também, eu sempre deixo no segundo link da descrição pra vocês aí a minha loja, beleza? Onde tem diversas estampas legais, galera. Como a estampa do Creeper, a estampa do The End. Também tem estampa com a logo do canal. E também tem uma última estampa que é dessa cidade aqui, galera. Sim, tem uma estampa de construir uma cidade lá na loja do Meat, então dá uma passadinha lá pra você ver, beleza? Porque tá muito da hora mesmo e você não pode perder, galera. São só blusas e camisetas muito estilosas pra vocês. Então agora eu vou mostrar qual vai ser a altura ali, mais ou menos, da nossa roda gigante do Minecraft. Em 3, 2, 1,
se liga só, pessoal. Essa daqui vai ser a altura da nossa roda gigante no Minecraft, beleza? Só que, como eu disse pra vocês, isso é a altura aproximada dela. Por quê, galera? Porque, basicamente, ela não vai ficar nessa altura aqui, né? Ela vai ser... ela vai ser maior, galera. Ela vai ser maior do que isso. Porque isso daqui, mano, é o meio da roda. Então, tudo que tiver ali pra baixo vai ter que tá pra cima também. Então, talvez seja um pouco ousada essa altura que eu fiz. Mas a gente vai fazendo, galera. A gente vai fazendo. Então, aqui atrás, você vai ter que fazer a mesma coisa que você fez na parte da frente. Subindo dois blocos, beleza? Desse jeito aqui. Então, você vai subindo dois blocos. Até chegar lá em cima, galera. Isso aqui não é segredo, né? Você pula um bloco de distância, tá? Igual eu fiz aqui. E replica exatamente o que você fez ali. Nessa parte da frente. Ou deveria estar pulando... Será que eu deveria estar pulando mais? Um bloco de distância assim fica certinho. Mas será que eu deveria estar pulando mais, galera? É, galera. Eu acho que eu tenho que pular bem mais do que isso, tá? Então isso daqui eu vou ver depois. Vamos quebrar isso daqui, então. Então tá pronta aqui, galera, a parte que vai segurar a nossa gigante roda, beleza? Nossa, eu inverti, né? Roda gigante, galera. Vai segurar a nossa roda gigante esse negócio aqui que a gente fez, tá? Eu não sei quantos blocos de altura tem, mas vocês viram aí quantos blocos eu contei, então dá pra fazer aí. Ah, uma coisa que eu tenho que dizer pra vocês é fazer isso daqui, mano, ó, pra dar um detalhe a mais... Em cima de cada um dos blocos, coloca uma escada assim, desse jeito, tá? Porque fica legal, pessoal. Se liga só. Eu vou colocar aqui. E aí a gente já começa a fazer, de fato, a roda gigante, beleza? Então a gente vai pegar os blocos que a gente vai estar utilizando para poder fazer a roda. Bom, vai ter que ter formato de roda, obviamente. Então a gente vai subir aqui assim, ó. Tipo uns 5 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 7, assim, ó. Pra não ficar encostando muito... No chão, vou deixar assim, galera, ó. Não sei se eu tô gostando muito desses negócios que eu fiz. Tá muito triangular, mano. O bagulho que tá segurando a roda não tá legal. Mas tudo bem. Vamos pegar aqui quartos, beleza? Bloco de quartos. Pode ser o quartzo liso, não sei qual que fica melhor. Mas beleza, ó. Eu tô me inspirando bastante em um vídeo aí que um cara fez. Então, vou deixar aí como créditos pra vocês. É... Pra vocês poderem ver, tá? Vai estar aí na descrição. Bom... Aqui, galera, tem que ver muito bem esse espaço. Vocês viram que eu mudei uma coisa muito crucial que eu tava até esquecendo de dizer pra vocês? Foi o seguinte. Lembra que eu tinha feito essa parada que eu tinha feito aqui? Lembra que eu tinha feito aqui no meio? Tinha pegado exatamente o centro e tinha feito exatamente no meio? Então, galera, mudei isso. Eu mudei isso, beleza? Não é mais no meio. Agora, o que que eu fiz, mano? Eu destruí todo aquele negócio que a gente tinha feito. Aí, eu pulei 3 pra um lado e 3 pro outro. Beleza? Partindo do meio. Então, ficou com 7 blocos aqui de distância um do outro. E eu fiz 2 pra poder estar segurando a roda, galera. Então, só pra vocês poderem saber mesmo. Aí, aqui, pessoal, vai deixar assim, tá? E aqui a gente já começa a fazer a roda. Vai ter 2 partes. Essa aqui vai ser uma parte que vocês viram. Eu peguei o meio ali e pulei 3 aqui, tá? De distância entre uma e outra. Essa parte aqui, ela vai ter, tipo, dois assim, como vocês estão percebendo, né? E vai ter a parte onde ficam os carrinhos, que é aqui no meio, galera. Que vai ser azul. Vai ter essas dois tons de azul, beleza? Então, a gente vai agora fazer a roda, galera. Então, pra fazer a roda, pessoal, ó... Essa parte de baixo aqui vai ter 7, tá? Essa primeira parte aqui vai ter 7. Aqui a gente pode fazer com 3, desse jeito. Vou fazer essa daqui da frente primeiro, tá? Então aqui a gente faz 2, acho que fica legal. 2. Tudo que a gente fizer de um lado, obviamente, tem que fazer do outro, tá? E lembrando que o que a gente fizer aqui embaixo vai ter que ser feito lá em cima. Tem que estar tudo proporcional. Depois do 2 eu vou colocar 1, desse jeito aqui, ó. 1. Aí vou colocar 1 de novo, de um lado, 1 do outro. Aí aqui vai continuar sendo 1, tá? Continua sendo 1 aqui. Pode ser que muita coisa nessa roda mude, porque ela vai ter que ficar 100% redondinha. Então, a gente vai ter que ver, ó. Tá começando a formar uma roda, como vocês estão percebendo. Um círculo, né? Vou chamar de círculo. Aí aqui a gente vai subir 2 assim, tá? Sobe 2 aqui desse lado também. Aí começa a subir o 2 aqui, ó. Vou fazer basicamente o que eu fiz naquela parte ali de baixo,
Só que agora em pé. Vamos ver se dá certo. Ó, a gente vai subir 3 agora. Sobe 3 aqui também. Cara, tá ficando legal demais. Porém, eu não sei, galera. Talvez a altura da roda esteja muito alta. Então não vai dar pra fazer daquele jeito que eu tava falando pra vocês, não. Vou ter que subir 3 aqui também. Vamos ter que começar a improvisar, ó. Aqui a gente faz com 1, 2, 3, 4, 5. Aqui também, 1, 2, 3, 4, 5. Talvez fique estranho, mano. E aí a gente vai ter que mudar. Aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai ficar com formato de ovo, galera. Fail. É. Deu fail, galera. A parte de baixo tem que ser exatamente igual à parte de cima, tá? Então eu deveria ter feito essa roda aqui, esse círculo, antes de fazer essa parte aqui. Então provavelmente, ó, esquece o que eu fiz, tá? Nessa parte aqui de segurar a roda. Porque provavelmente vai mudar completamente. Agora deu pra perceber. Senão a gente teria que refazer tudo, tá ligado? E algo que eu não quero. Eu realmente pensei que tava muito alto mesmo, eu já sabia disso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A gente vai repetindo o que a gente fez, galera, ó. 3... Aí, ó, 2, aí aqui 2 também, liga só. Aí aqui a gente vai colocar 1, 1, 1, 1. Deixa eu ver quantos 1 eles são. Ó, vai ser 1, 2, 3, 4, 4, né? 4 uns. Até estranho falar isso. Aí agora a gente vem aqui, ó, coloca 2, aí aqui 2, aí aqui 3... E aqui a gente sobe 7, tá? 1, 2, 3, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deixa eu ver. Acho que tá com 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto. Ó. O círculo tá saindo, galera. O círculo tá saindo. Depois a gente só vai ter que arrumar a altura dessa parada aqui. Mas tudo bem. Agora a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez lá aqui, beleza? É aquilo que eu disse pra vocês, mano. Você tem que espelhar o que você fez ali embaixo, tá? Então, ó, aqui foi 3, então o próximo vai ser 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí aqui vai ser 3. Aí aqui vai ser 2. De novo, 2. Aí 1, 2, 3, 4. Aí aqui 2, 2... E 3. Aí, galera, ó. Deu exatamente certo. Como vocês estão percebendo, nosso círculo tá feito. Beleza? Vai ter que ser, infelizmente, destruído isso daqui. Não tem outro jeito, tá? Pelo menos vocês conseguiram olhar como que vai ficar quando tiver essa parada aqui, tá ligado? Mas eu vou ter que destruir ela. Porque eu ainda não sei qual que vai ser... A altura, tudo certinho. Então eu acabei fazendo isso daqui precipitadamente, tá ligado? Em uma hora que não era pra fazer. Então o que que eu vou fazer, galera? Vou quebrar tudo, mas vou deixar os cotoquinhos ali, tá ligado? Vou deixar um bloquinho aqui pra eu saber onde que eu tinha feito, pra eu ter uma base pra refazer depois, beleza? Ó, vamos quebrando tudo aqui. E agora você vai basicamente repetir o que você fez aqui na frente, esse círculo perfeito na parte de trás, beleza? Como eu disse pra vocês, vai ter duas argolas aqui, né? Dois círculos brancos. E é isso que eu vou fazer agora, pessoal. Então olha só que épico que tá ficando essa parada aqui, mano. Ali a gente tem a entrada do parque e bem no meio dele vai ter uma mega roda gigante que vai chamar total atenção, galera. Deixa eu explicar pra vocês mais ou menos aonde que vai ser usado o bloco azul escuro e o bloco azul claro. Eles vão ser usados aqui nas partes das cordas, tá ligado? Não sei se vocês já viram uma roda gigante na vida real e tal, mas tem essa parte de pedra que a gente tava fazendo, né? E segura de um lado e de outro a roda. E tem tipo, como se fosse uns cabos de aço, tá ligado? Que faz tipo como se fosse uma roda de bike, tá ligado? E é mais ou menos isso, galera. Essa parte azul, ela vai ser essas cordas de aço, tá ligado? Pra botar um azul ali, eu acho que fica legal. Vai dar uma destacada na construção e vai combinar com a cor ali
do nosso parque, beleza? Percebi que esse vídeo, galera, tá ficando muito grande. Eu queria ter terminado essa roda gigante hoje, mas infelizmente não deu, então vai ficar pro próximo episódio. Com certeza no próximo a gente já tem a primeira construção do nosso parque pronta, beleza? Então esse aqui é um baita projeto, mano. Espero que vocês estejam curtindo, beleza? E é basicamente isso, mano. Se você quiser aprender a construir cidades iguais às minhas aqui no Minecraft, fazer construções e decorações profissionais igual ao Mitch, fazer círculos perfeitos assim como aquele que eu fiz ali e muito mais, galera, já clica no primeiro link da descrição, beleza? Porque eu vou te ensinar como que você faz aí pra construir no Minecraft com todas as minhas dicas, técnicas e estratégias que eu desenvolvi nesses últimos 6 anos construindo aqui dentro do jogo, que podem melhorar muito as suas construções hoje mesmo. E eu também posso te ensinar como que você pode ganhar dinheiro com a sua cidade, assim como eu ganho hoje em dia. Então passa aí no primeiro link da descrição pra você aprender tudo isso e muito mais, beleza? É nóis, só não se esqueça, Jesus te ama. Fique com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Fui! Essa roda gigante vai ficar épica!